1,99, a maior premiação para DJs do mundo, via Doe Dance e DJ Pan. Parte dos recursos vai para as nossas ações sociais. Obrigado por participar. Primeiro prêmio da Loteria Federal, um par de CDJ 3000 com Mixer DJ M900 Nexus 2. Show de bola, hein? Segundo prêmio, ó aqui, ó, SC6000 da Denon, prato motorizado, mais um Mixer N7T. É isso aí. Terceiro prêmio da Loteria Federal, atenção, XDJXZ, incrível. Olha o quarto prêmio, uma FLX4, que já tá de bom tamanho, né? E quinto prêmio, aquele consolão bacana, um HDJX5. E essa FLX10? Atenção, quem mais comprar números entre todos, ganha uma FLX10. Essa não tem sorteio. Quem mais comprar, além de ter mais oportunidade, ganha. Obrigado a todo mundo que tá participando. Link na descrição em qualquer lugar. Açãosocial.doidance.com.br 1,99.